Fala pessoal, beleza? Tudo bem? Tô sem voz. Tô sem voz. Tô rouco. A gente vai ali buscar um pássaro. A Nina. Oi, Nina. Oi, Nina. A Nina não gosta de ser filmada, não. Ela pode morder a gente. Só que como ela quer sair, ela não tá nem aí. Né, Nina? Hein? A gente tá indo buscar um pássaro ali. Que a Sissana ganhou. Vamos lá, vamos ver esse passarinho, né? Pegou uma gaiola que eu tinha. Ela não compra a gaiola pra ela e pega a minha. Sendo que essa gaiola já é dela faz tempo. Mas vamos lá buscar o passarinho. Eu mostro pra vocês aí em seguida. Chegamos. Casa dos Bodes, é aqui que a gente vai pegar o pássaro. Aí, galera. Cuidado. Com as perninhas coisadas. É. Olha aí, galera, a gente trouxe aqui o agapônio. A gente ganhou, né? É porque eles nasceram com um probleminha nas patas. Probleminha nas patas, ó. Vocês estão vendo pra vocês verem? Olha aí, ó. Eles têm escala zero, tá vendo? Tá melhor do que a minha escala e muito. Tá vendo? A gente vai deixar. A gente tinha essa cumbuca já. Tinha isso aqui já, né? Aí. A gente vai deixar aí. Né? A gente vê o que é que vai dar direitinho. Mas tá aí, ó. Agapone. Lindos. É, tem um probleminha. Aí, tá vendo o probleminha que ele tem, ó? São especiais. Vamos ver como é que eles vão se virar aqui, né? Começar a entender melhor. Aí, ó. E é isso, né? E estamos aqui no nosso banho de sol, como sempre, né? Olha aí, banho de sol aí, ó. Olha aí. Olha aí, banho de sol. Eita. Tomar banho de sol é bom, né? Olha aí, ó. De sol gostoso aí. Aí, galera, ó. Cadê o danadinho? Tá tudo aqui dentro, ó. Tá aqui dentro, ó. Eita.
A gente tá aqui fazendo as camisetas aqui. Ele, tu quer costurar? Tu quer costurar isso daqui? Pega essa tecida aqui, pra quê? Tu quer costurar? Hein? Eita, que coisa feia, Sandro. O vídeo vai pro teu canal. Vai pro teu canal, Zé Sandro. Esse vídeo aqui. Tu fica aí dando dele. Vendo aí, Lid? Olha os cabelos dela cacheado, ó. Eita, menino. Enid, ei, princesa. Como é? Duas coisas que eu acho difícil de pegar: vingativo e tesouro de frente. Qual? A tesoura de frente normal mesmo. É. Mas é só treino, mano. Você vai treinando, vai desenvolvendo a sua. Na verdade, a técnica que você quer desenvolver. Quando você menos esperar, você já tá fazendo já. É, E exatamente. você, Nielsen, qual é a. Tu sentiu mais dificuldade na movimentação aí? Não fala, meu Deus. Coluna é muito flexível. Aí não ajuda bastante, mas também na hora da escala, quando o golpe dele vem, é uma pressão danada. O cara tem que descer, bater, levantar ainda, fazer a tesoura de frente. É puxado, mas a gente tenta, né? É porque, na verdade, também, pô, essa sequência que vocês fizeram aí não é uma sequência para segundo cordão, que é o cordão de vocês. Entendeu? Já é uma coisa mais avançada.
Então automaticamente vocês vão ter dificuldade em fazer. Entendeu? Isso é uma coisa normal. Até a galera mais graduada tem dificuldade de fazer às vezes, pô. Porque o Valor-me Deus é uma esquiva avançada. Já é uma esquiva já pra graduada, entendeu? Então isso dificulta um pouco pra galera mais nova que vai treinar. Mas isso é um processo normal. Entendeu? Vamos fazer mais um pouquinho? Pra ver? Tenta fazer dessa outra forma agora. Dessa outra forma. Que eu mostrei. Beleza. Vai lá. Isso. Olha aí. Isso aí. Pessoal, aqui a gente está passando aqui uma técnica para eles. Uma técnica de queda, né? Fazer milho de compasso, escala, entra na divisão de frente. E derruba o oponente. É uma sequência que requer muito treinamento, muita dedicação. E a gente está tentando aprimorar aqui aos poucos. Isso. Também tem uma variação também na melu, ele pode soltar melu tanto para um lado como para o outro. Vai depender da situação de jogo. A gente, que é capoeirista, a gente sabe disso. No treino a gente faz de uma forma, mas na hora do jogo, né, pode ser que aconteça diferente. E a gente vai tentando desenvolver o treino. Thank you.